Fala galera, beleza? Bem-vindos aí ao nosso canal Artes Falcão para mais um vídeo aí de entalhe em madeira. Tô dando início aqui a uma placa para o sítio El Baixa. Esse sítio é lá de Domingos Martins, do meu amigo Júnior. Aqui a parte de cima, eu vou fazer um trabalho diferente nessa placa aqui, que eu acho que eu não mostrei ainda, não tem vídeos ainda de que eu tenha feito esse tipo de trabalho. Já vou explicar para vocês aí. Então tá aqui, olha. Já tá pronto, delineado. Aqui tô fazendo um tucano, né, e vou dar uma cor nessa placa, para ela ficar bem legal. O que eu quero mostrar, um detalhe diferente aqui para vocês, é o seguinte. Vocês observam que a logomarca do sítio El Baixa tem um teto. Ele passa da placa, né? E isso eu vou fazer aqui. Vou fazer um trabalho diferente aqui, um trabalho bem diferenciado. Aqui eu comecei, né? E aqui eu vou fazer um ressalto para colocar uma mangueirazinha de LED por baixo. Vai ficar muito legal essa placa, muito show de bola mesmo. Então tá aí, já tá desenhado a árvore. Ainda falta alguns detalhes ainda, dar uns traços. Parei aqui porque eu tenho que fazer a margem ainda, né? Aí eu tenho que trabalhar uma margem de acordo que não vá ferir a estética da placa, né? Essa madeira é garapa, dura, mas muito dura para entalhar, né? Mas é um material que a gente pode dar garantia, né? Pode tomar sol, tomar chuva. Eu gosto muito de trabalhar com material assim. Eu trabalho normalmente com jequitibá, com angelim pedra, peroba. Até a peroba mica também. Mas tá aí. A placa tem 1,5 m por 40. Então agora é só meter o formão e vamos ver como é que vai sair o trabalho. Galera, muito obrigado aí vocês que estão sempre curtindo o nosso trabalho. Entendeu? Agora já tá passando de meia-noite. Aqui é meu cantinho, como vocês estão vendo aí. Ouvindo aqui um sonzinho para dar uma relaxada. Então é isso aí. Isso aqui é os bastidores. É os bastidores da oficina. Meu violãozinho já está empoeirado ali. Meu quadro de ferramentas. Então é isso aí, aqui pra dentro aqui já é a área da poeira mesmo, aqui é a área do sapé caiaiá mesmo. Então é isso aí galera, muito obrigado por tudo, muito obrigado por curtir o nosso trabalho. Se quiser visitar o nosso site é www.artesfalcão.com. Valeu, abraço e vamos nos acompanhando aí para ver o final desse trabalho. Vai ser muito legal. E depois dela instalada, eu quero ir lá fazer um vídeo também para mostrar para vocês como é que ficou o trabalho. Forte abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.